Oi, meu nome é Leonardo Farnese Assunção e estudo na Escola Guiomar Amorós de Souza. Eu estou aqui hoje para falar um pouquinho sobre a robótica. A robótica é muito importante e o fator principal dela para mim é a desocupação da mente. A gente foca muito mais em coisas boas em vez de coisas ruins, tipo esse tempo de pandemia. Na televisão, nos jornais, só passa coisas sobre o coronavírus, como o coronavírus está afetando o mundo em si, tá, esses casos, mortes. Então isso foi muito bom para a desocupação da mente, de a gente sair desse mundo só de celular, sem interagir com as pessoas, e a gente focar no que é bom. E também para mim é muito importante, eu acho, que a gente reutilizar. A robótica não é só coisas eletrônicas, fazer robôs, não. Posso fazer coisas recicláveis, eu posso fazer muitas coisas. Eu posso, aquele brinquedo que eu ia jogar fora ou doar para uma criança, eu posso reutilizar ele e até mesmo fazer uma bateria, até para me usar em outra coisa. Então a robótica, ela serve muito para a gente desocupar a mente e conseguir pegar o que para a gente seria lixo e reutilizar em algo que ajudaria a gente. Agora então eu vou dar meio que um spoiler de como vai ser um projeto meu que eu estou desenvolvendo, e mostrar que a gente pode fazer robótica com qualquer coisa. Olha, o meu projeto vai ser em base desse carrinho. Eu tava sem ideias até que eu fui nos meus brinquedos velhos que eu ia doar, ou sei lá, dar pros meus primos, parentes, e eu achei ele. Ele é um carrinho que ele tem um motor, ó. Ele liga. Daí eu pensei que eu poderia usar ele como base do robô se movimentar. Robô ou qualquer outro tipo. Daí eu fiz o quê? Primeiro de tudo, eu desmontei ele. Tirei todos os preguinhos dele. Agora ele tá com poucos. Ó, um preguinho. Deixar ele aqui no canto pra não perder. E tem outro preguinho aqui. É que eu já tinha tirado os outros, mas ele não saiu. Isso aqui tá difícil. Aí, ó, ele saiu. É o outro preguinho. Daí, ó, eu posso tirar essa parte do carrinho. E é meio que a lataria do carrinho. Deixa essa aqui. E ele tem esse formato. Ele tem esse formatinho. Tem outros preguinhos como esse. Tem aqui também. Mas eu não tirei esse, porque eles que suportam essas basezinhas pra ele não cair. Então eu deixei eles. E com base nisso, eu não consigo fazer nada aqui em cima. Daí eu posso pegar uma caixinha de celular antiga, velha, que você poderia muito bem jogar fora. E ó, ele se encaixa na base do carrinho. Certo? Daí eu faço o quê? Eu faço as marquinhas da rodinha e corto. Ele vai ficar assim, ó, com as marquinhas cortadas. E a partir daqui eu posso fazer muitas coisas. É só eu encaixar em cima do carrinho. Ele pode ter a liberdade para andar. E eu posso fazer qualquer coisa aqui em cima. Boa tarde, sou aluno do sexto ano A, Matheus Henrique Zacarias Roberto, e hoje vou fazer aqui meu avião da aula de tecnologia.
Eu já adiantei algumas coisas pra ficar mais rápido o vídeo. E agora eu vou começar a colocar a cola quente. Bom, agora eu vou colocar aqui a asa de baixo do nosso avião. Pronto, vai. Ai, meu Deus. Não dá certo. Tira aí, Matheus. Isso. E agora eu vou, pra finalizar, vou colocar a hélice do nosso avião e finalmente poder finalizar ele. Calma aí. Desliga ele! Agora sim! E finalizamos o nosso projeto. Mostra mais aperto.